Brasileiros e brasileiras, senhoras e senhores, aqui quem está falando é Milton Cardoso, do sul da Flórida, nas proximidades de Miami, exatamente aqui na cidade de Pompano Beach. Hoje, mais uma vez, vamos juntos tentar entender o que está ocorrendo na política no Brasil. Eu venho acompanhando todos os jornais, toda a mídia nacional e internacional, que nacional eu estou me referindo à mídia brasileira, e agora as reuniões da Câmara e as reuniões dos comitês que cuida da reforma da Previdência ou descuida do povo. Hoje vou contar uma história que é para tentar assim entender, tentar argumentar o que é realmente a reforma da Previdência e qual a tática que esse governo está usando para que seja aprovada. Ultimamente tem sido noticiado que está tudo dentro do entendimento dos três poderes, para que passe essa monstruosidade de reforma que nada mais me deixará de fora. Me deixará de fora. E como milhões de outros brasileiros ficarão de fora a partir de um momento, talvez depois do governo Bolsonaro, que vai começar. As pessoas vão começar a perceber o erro que fizeram ao apoiar essa reforma. Vão perceber que foram enganadas e que não tem mais a quem pedir ajuda. Porque esse governo irá. O Paulo Guedes provavelmente virá aqui para a América, sem dúvida. Sem dúvida. Virá viver confortável nas mansões. Talvez eu, o pobre coitado aqui, já aposentado aqui nos Estados Unidos, vá limpar a piscina do tal. Mas, voltando à minha história. Era uma vez um cidadão que era difícil de ser conturbado em sua honestidade, na sua paz de espírito, mas que um dia veio o diabo fazer uma tentação e fez uma proposta. Uma proposta rápida para que ele se tornasse uma pessoa poderosa. É o seguinte, você briga com sua esposa, dá uma surra no seu melhor amigo, ou tá aqui, toma essa garrafa de vinho. Ele pensou, mas que proposta tão simples, que escolha simples que eu terei de escolher. Não terei, inclusive não terei que pensar profundamente. E qualquer um que fosse oferecido essa possibilidade de se tornar um homem poderoso na face da terra. Claro que escolheria tomar a garrafa de vinho. E assim eu fiz. Tomou a oferenda que foi dada pelo Satanás. E rapidamente ficou bêbado. Já bateu a mulher rapidamente também. Brigou com a mulher. E foi e deu a maior surra no amigo, no melhor amigo. O que eu quero, essa ilustração simples, essa história que talvez não seja tão assim engraçada, não seja humorística, mas que me serve para fazer a comparação sobre a reforma da Previdência do Paulo Guedes. Do modo que está sendo passado,
está aceitando agora, inclusive, todas as interferências, todas as ideias do Congresso, do Senado e de pessoas que opinem para que se passe essa reforma. E o povo e as mentes mais perspicazes não estão descobrindo que é exatamente a parte mais simples, o ponto mais simples que vai ser ceifada. Ele quer o governo Bolsonaro, com sua maldade e com o seu entreguismo, vai simplesmente acertar o ponto crucial e que permitirá tudo que seja de mais cruel para o povo brasileiro, que é a retirada dessa reforma da Constituição de 88. Não precisa fazer capitalização, ele já disse assim, de uma maneira que ninguém percebeu, que a capitalização, se não atingir a economia de 1 trilhão, se o Congresso não aprovar, 1 trilhão é o mínimo, ele não vai fazer a capitalização. Porque o que os bancos querem é exatamente esse 1 trilhão. Eles não pensam em pouco dinheiro. Não querem entrar numa jogada que não vai desandar a economia do mundo e deixá-la nas suas mãos. Então, 1 trilhão é o mínimo que está sendo pedido pelo Paulo Guedes para a capitalização. Mas tem outros, tem da idade impossível, que ninguém conseguirá, ou que a maioria não conseguirá obter. Porque tem um jeitinho que não consegue, por tempo de serviço ou por idade. Os dois têm que somar e assim por diante. Essa parte, ele não está preocupando agora. Mesmo que ele não faça, que depois peça umas férias. Mas que essa outra parte, se retirar da Constituição de 88, o restante pode ser feita até por ordem executiva. Ele vai deixar de uma maneira tal que precisará menos voto. Menos voto. Se sair da Constituição, você vai ter leis que vai passar e vai encouraçar esse monstro. De tal maneira que ninguém poderá vencê-lo mais. E você vai trabalhar até morrer. Você pensa que vai viver 100 anos. Então, quando a pessoa atingir os 65 anos, no caso do homem, mas que não tenha a carteira assinada, porque o governo Temer já retirou esse direito, você não precisa ter a carteira assinada. E tem aquela outra carteira, ferrou de verde e amarelo, que não vai servir, você não vai ser um contribuinte para que mais tarde tenha uma aposentadoria decente. Então você vai ficar fora e vai cair nos R$400. No meu caso, em 79, eu tinha 13 salários mínimos na época. Mas que agora, se acontecer, se eu voltar ao Brasil, que hoje eu estou nos Estados Unidos, desde 80 eu estou aqui nos Estados Unidos. E sou aposentado aqui, com 62 anos e 2 meses. Essa é a idade mínima. Ganha menos, claro, mas você aproveita mais. Você pode fazer uns bicos também, pode trabalhar de outras atividades que você consiga, que cause menos dores nas suas pernas, nos seus braços, na sua coluna. Então, o que vai acontecer? Se retirar, depois você não vai perceber como vai ser modificada a tal da Previdência. E você vai ficar trabalhando ou desempregado, almejando que no futuro, quando você completar a sua idade de 65 anos, você vai ter aquela aposentadoria.
que na verdade, se ele fizer isso primeiro, tirar da Constituição, mas é claro que ele vai passar para o capital internacional. Então vai ter investidores de todo mundo que vai fazer várias tramóias, vai ter várias crises de agora para frente. Muitas crises, porque tem países guerreiros. Esses países guerreiros, no caso do Brasil, por exemplo, entrar numa guerra com a Venezuela, pode contar nos trilhões, é pouco. Pouco, que a guerra não se vence rapidinho, em 5 minutos. A matança continua, a vingança. Então, isso vai ser prolongado, vai ter vários. E outros malabaristas do dinheiro que vai estar de olho no seu dinheiro. Sem contar das escolas que vão ser privatizadas, dos hospitais que podem ser privatizadas. E ninguém perguntou de onde ele vai tirar o dinheiro para a saúde, para o Bolsa Família, para ajuda, para as várias bolsas que existem. De onde que ele vai tirar? É da Previdência? Você não vai ter, cada um vai cuidar da sua própria Previdência. Então, quando se tratar do dinheiro do montante geral que cuidará das pessoas que não conseguiram trabalhar, que nasceram às vezes com uma enfermidade, ou que não conseguiram trabalho, porque o governo cortou verbas por o Temer, governo ilegítimo, cortou verbas por 20 anos. Então, daqui até lá, você tem realmente esperança de trabalhar? Então, de onde sairá esse dinheiro para a Bolsa Família, Bolsa Escola, assim por diante? Presidiário, que dizem que foi o PT, que não foi realmente, foi esse artigo lá que fizeram. Ok. Mas, esse por hoje é o meu ponto. É que não deve passar devido que não está sendo esclarecida. Ele vai para lá e fala assim, ele olha a cara de cansado, como a minha talvez, mas que enganando, ele não fala, teve um outro ministro também que foi lá falar sobre uma outra coisa, que agora estão voltando atrás, que é o armamento, né, da população, foi também, fica bravo, e não fala, essa é a tática, é uma tática copiada aqui dos Estados Unidos. Eu não sei de onde eles copiaram mais também. Uma tática, você não fala, você enrola, você não detalha. E, enquanto isso, tem vários políticos que defendiam e às vezes falam discurso inflamado, criticando o governo atual. Tem as Janaínas da vida, tem outras, Holzman, não sei pronunciar o nome desse povo. Que às vezes se contradiz, mas é simplesmente porque eles sabem que vai dar problema, eu não quero falar palavrão aqui, mas vai dar problema no futuro. Então eles vão ser retirados da política. Então eles fazem esse discurso assim, como está fora do Bolsonaro e tal, mas o Bolsonaro e o Paulo Guedes, e outros ministros aí, Lorenzoni, não sei o quê, também eles sabem, eles estão contando os votos, tem uma planilha aí contando os votos. Eu já vi o Paulo Guedes anotando. Eles vão contando os votos. Pode falar qualquer discurso que você queira, qualquer discurso, ele vai ficar bravo e tal, que é para desvirtuar as ideias. Mas nada, ele está contando as favas, nada mais. E tem grande possibilidade, devido às ameaças, aquele medo, o rabo preso que tem os políticos, é até possível que passem. E eles se escondem de trás dos discursos. Os únicos discursos que eu sei que é sincero, que realmente não quer que passe mesmo, e que deveria ser assim, é do PT e da base, da esquerda. Porém, os de direita, Os bolsominions,
Claro, eles estão falando simplesmente para enganar, para desarmar o discurso dos outros. Então, fica calmo aí, vai dar tudo certo. Mas quando chegar na hora, vão fazer de tal maneira como se faz em todos os lugares, aqui nos clubes. Vão contar os votos e podem passar isso aí. Com a desculpa que está passando simplesmente a parte que não prejudica o povo, que ele fica repetindo essa parte aí que gera a previdência atual, gera a desigualdade. Também eu acredito nisso, que gera desigualdade. Mas o que está propondo não é uma outra ideia que venha eliminar essa desigualdade, que venha aproximar mais na igualdade. Não é isso, ele está tirando simplesmente do pobre. Os outros que estão lá em cima, os militares, ficarão disso a melhor, cada vez melhor. Agora, só não aceito, por exemplo, no caso de um funcionário que vai se aposentar porque não completou a idade, não completou o tempo que ele trabalhou mais do que deveria. Mas que não estava registrado lá, às vezes não tem testemunha, a firma já desapareceu. Desapareceu, ele trabalhou para alguém que mudou o nome de tudo, que foi para o exterior, que desapareceu tudo. Ele vai ter problema, vai ter problema. Esse é meu ponto. Esse é meu ponto. Então vamos passar uma borracha nisso aí. E não aprovem. Não aprovem. Mesmo você sendo de centro, seus políticos evangélicos, pastores, não deixem que eles aprovem isso aí. Não deixem que eles votem a favor da reforma da Previdência do jeito que está. Deve ser uma reforma da Previdência dos partidos mais moderados, dos partidos que defendem a posição do povo, que veja, que fale, que sinta sobre as necessidades do povo pobre brasileiro. Que todos devem, eu não digo, eu não sou socialista, eu estou dizendo agora, eu não sou socialista, não sou comunista, porque eu não vou detalhar aqui o que é o socialismo, o que é o comunismo. Que não se encaixa no caso do Brasil, do PT, não se encaixa, não está aí. Mas que o povo deve ser, deve, como o Lula acabou de falar na entrevista, é que deve tomar café da manhã, almoçar, tomar um cafezinho à tarde com bolacha e jantar. Esse é o básico. Esse é o básico. Então, como o povo tem que acordar, não viu o Cunha? O Cunha foi usado até tirar a Dilma. A perspicácia, a arrogância e com todo em nome de Jesus aí. Falso profeta, todos ajudaram. Mas era simplesmente, estavam usando, todos sabiam, o Moro sabia disso também. Só deixou ele terminar o serviço dele lá. Ele fez o serviço, então descarta. Isso é muito usado aqui também nas companhias e assim por diante. Quando o cara termina de fazer o serviço sujo, descarta. E talvez o Paulo Guedes seja um desses aí, o Bolsonaro seja outro. Quando faz o serviço sujo, descarta. E o que ele fez? Deixaram também lá o Temer. Deixaram o Temer fazer tudo sujo lá, reclamaram para lá, espernearam, espernearam para cá. Não conseguiram. Ele gritou lá e ciscou no chão e disse que não saía. E assim aconteceu. Uma boa tarde.